Daniel Portela, médico pediatra, vamos falar sobre a prematuridade, idade cronológica e idade corrigida. O que é isso? Vamos trabalhar com um exemplo para ficar mais fácil. Então, o bebezinho prematuro é aquele que nasce antes de 37 semanas, tá? É até possível bebês que na possam nascer antes de 28 semanas, bebês bem prematuro. E a idade corrigida vai ser o que a gente vai calcular, considerando que esse bebê deveria nascer com 40 semanas, que é a data provável de parto, é a idade que a grande parte dos bebês vai nascer com 40 semanas, por volta de 40 semanas, que é quando ele completa a maior maturidade possível. Então, se seu bebê, por exemplo, nasceu de 32 semanas, quando você pariu, o seu parto estava, né, com 32 semanas de idade gestacional. Isso é calculado pelo ultrassom ou pela data da última menstruação, o primeiro ultrassom dos primeiros 3 meses ou pela data da última menstruação. Assim a gente sabe a idade que você teve seu parto, tá bom? Então, digamos nesse exemplo de 32 semanas que o bebê nasceu, ele nasceu 32 menos 40, né? 40 era o ideal, essa idade que a gente usa para comparar. Então, 40 menos 32, 8 semanas. Então, seu bebê, se nasceu com 32, ele nasceu 8 semanas antes do que deveria. Esse é o fator de correção que a gente vai usar. Então, a gente vai pegar agora a idade cronológica do seu bebê. Digamos, agora o seu bebê tem 4 meses que nasceu, né? 4 meses de nascimento. Na verdade, ele não tem 4 meses de idade. Se a gente corrigir a idade do seu bebê, que nasceu 8 semanas antes do ideal, então a gente vai ter 4 meses, que daí em torno de 16 semanas, né? 16 semanas, menos as 8 semanas que ele nasceu adiantado. Então, na verdade, o seu bebê, que hoje tem 4 meses de nascido, estaria com 2 meses de idade corrigida, porque ele nasceu 2 meses antes, ele nasceu 8 semanas, né? Que é mais ou menos 2 meses antes do recomendado. Então, ele está, na verdade, hoje com 2 meses. Isso aí vai ser importante para a gente saber a hora que vai alimentar o bebê, saber os marcos de desenvolvimento, que seu bebê pode, às vezes, não ter começado a andar, né? Com 1 ano de idade, que é a média que os bebês começam a andar, na verdade, seu bebê não vai ter 1 ano de idade quando ele fizer 1 ano. Ele vai ter 1 ano menos as 8 semanas, que eu citei do exemplo de o bebê que nasceu com 32. Então, na verdade, quando ele tiver 1 ano, ele tem 10 meses. Então, tudo vai ser ponderado, tanto as medidas do gráfico de crescimento, estatura, perímetro cefálico, desenvolvimento neuropsicomotor, o momento de introduzir a alimentação, tudo vai ser ponderado pela idade cronológica, né, corrigida. Que é isso que eu expliquei até então. Isso tem implicações diversas, né? Às vezes a gente vai fazer diagnóstico de atraso de desenvolvimento de prematuro, que não existe, porque a gente está utilizando a idade cronológica pura. A gente vai introduzir, pode introduzir dieta antes do ideal, porque o prematuro deve ter introdução da dieta com 6 meses de idade corrigida, que nesse exemplo que eu dei aí, seria o bebê já chegando a 8 meses de idade. Um bebê que nasceu com 32 deve comer, começar a introdução alimentar com por volta de 8 meses depois do nascimento. Porque se a gente for corrigir, esse exemplo que eu dei vai dar aí, com 8 meses, ele vai ter, na verdade, 6 meses de idade corrigida. E aí então que esse bebê deveria começar a introdução alimentar. Deu para entender? Então, converse com seu pediatra. Lembre disso, cuidado que às vezes isso traz inquietação nas famílias, que fica essa dúvida, mas é isso mesmo. Essa correção de idade a gente vai utilizar até por volta de 2 anos, então para as medidas antropométricas, desenvolvimento neuropsicomotor, quando a partir de 2 anos essa diferença aí da prematuridade não deixa de ser importante, a gente não vai mais levar em consideração, tá bom? Se esse conteúdo foi relevante para você, não esquece de se inscrever no canal, compartilhe esse vídeo e deixa nos comentários aí as suas dúvidas e experiências.